Bom dia, pessoal. Estamos aqui na Casa do Bolo Caramelo, confeitaria artesanal. Hoje estamos aqui no Conde, certo? Quero agradecer primeiramente a Deus, né, por oportunizar, né, a abertura, né, de um novo empreendimento dentro do Conde, que é a Casa do Bolo Caramelos, né? Casa do Bolo, onde você também vai poder se deliciar com bastante novidades, né? Doces finos, tortas, bolos caseiros, tortas salgadas e muito mais, tá bom? Aqui fica localizado, né, na Floriano Peixoto, próximo Quipão, próximo ao Itoiô Motos e próximo a Marcelo Celular, tá bom? Aguardamos vocês aqui para poder prestigiar nosso empreendimento. Um forte abraço, fica com Deus. Fala, galera, estamos aqui hoje prestigiando a inauguração da Casa do Bolo. Nossos amigos aqui, a Dani, o Thiago. É muito bom estar aqui, poder prestigiar, né? Quem já conhece, quem já teve a oportunidade de provar e agora pode provar em um ambiente maravilhoso como esse aqui, né? Na rua Floriano Peixoto. Um ambiente muito bacana para a gente vir, comemorar com a família e, o melhor, se deliciar com as delícias da Dani Caramelos. Aqui, galera, tudo que é tipo de bolo, vocês podem ver aqui. E há também ali, ó, o bolo fish, né? O Thiagão não pode deixar de fora. A galera da Life Beach aí, ó, já pode vir aqui comprar o bolo fish. Continua com as guloseimas por ali, ó. A gente pode ver aquela famosa torta com maracujá. Mais bolo aqui, a grande produção é bolo, viu? E a pizza também.